Jogos Esportivos Mundiais do Pocoyo. Está tudo pronto. Os atletas estão se aquecendo, prontos para competir um contra o outro nos Jogos Esportivos Mundiais do Pocoyo. Olá, Pocoyo. Oi. Rápido, vá se trocar. A competição já vai começar. Ah, mas que roupa interessante. Quê? Juiz. O juiz? Isso é fabuloso. Você vai se certificar que o vencedor será... Quem eu quiser. Essa não. Olha, a cerimônia de abertura está prestes a começar. Que comecem os Jogos Esportivos Mundiais do Pocoyo. Uau, que lindo. Em suas marcas, preparar, vai! Que corrida acirrada. A Ellie está ganhando, ela não para. Mas espera, o que é isso? O Turbo Fred ultrapassou todos voando na pista e assumindo a liderança? Parece que já está decidido. Está claro que a vitória vai para... Ah. Que belo final! Uau! Agora é hora da cerimônia de premiação. Pocoyo, eu não tenho certeza se isso é muito justo. Tem certeza que o vencedor tem que ser o Fred? Eu sou o juiz. Eu decido. Alguma coisa me diz que o Pocoyo não entendeu muito bem o que é ser um juiz. A próxima competição está para começar. As argolas estão vibrando. Que execução magnífica, Nina! Muito bem! É a vez da Sonequita! Sonequita? Sonequita, é a sua vez! Bom, parece que o juiz gostou dessa. Não fica triste. Me dá isso. Mas, Pocoyo, claro que eles estão chateados. Como você se sentiria se tivesse competido? Eu sou o juiz. Pocoyo, eu acho que os atletas não estão muito felizes com as suas decisões.
Alguém sabe o que o Pocoyo deveria fazer para deixar seus amigos felizes? Ser justo! Ser justo! Para o esporte e um viva para ser justo. Tchau, tchau. Até breve. Sejam todos bem-vindos aos Jogos Pocoyo. Muito bem, Fred. Agora entraremos ao vivo direto do estádio para assistirmos à abertura dos Jogos Pocoyo. Pocoyo? Pato? O estádio já deveria estar pronto para este grande dia? Ótimo! Vamos assistir a um episódio de Pocoyo. Bola. Olá, Pocoyo. Oiê. Olá, Pato. Olá, Ellie. E o que os nossos amiguinhos vão fazer hoje? Hã? Vocês ouviram isso? Oh, vejam, é o nosso amigo, Octopus. Olá, Octopus. E vejam só o que ele trouxe com ele. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo, Pato e Ellie o que o Octopus trouxe? Um taco e uma bola! Sim, ele trouxe um taco e uma bola com ele. E parece que o Octopus teve uma grande ideia. Todos podem brincar com o taco e com a bola. O Octopus está pronto para começar o jogo. Quem vai começar batendo? Ah, parece que o Pato vai ser o primeiro, Pocoyo. Ah, não se preocupe, Pocoyo. Todo mundo vai ter sua vez de bater na bola. Ellie, você também vai ter que esperar sua vez. Pobrezinho do Pato. Mas o que é isso? Ah, é o Octopus! Ele está girando e... Espere! Eu acho que é... Sim! É a tacada do Redemoinho Girador! Oh, sim! Esse é um dos jeitos de se bater na bola, Pato! Muito bem, Pocoyo. Buscar a bola é uma tarefa muito importante, principalmente quando se tem somente uma bola.
Parece que agora é a vez da Ellie bater. Afinal de contas, ela também estava esperando, não é? Mas não se preocupe, Pocoyo. Você será o próximo. Nossa, que batida! Eu sabia que quando ela conseguisse bater na bola, ela iria bater muito bem. A bola está indo! Bem, parece que ela está indo! Ué, pra onde a bola foi? É a Sonequita. Talvez ela tenha visto a bola. Bem, isso parece a bola, Pocoyo. Mas, será que vocês podem ajudar o Pocoyo mais uma vez? Isso é a bola dele? Não! É um ovo, Pocoyo! Bem, isso é estranho. Um boneco de neve e umas bolas de neve. De que time será que ele é? Bem, você está vendo a bola em algum lugar, Pocoyo? Espere! Você ouviu isso? Que barulho é esse? O que foi isso? O que aconteceu? Eu acho que a bola acaba de cair. Você viu a bola, Pocoyo? E vocês aí? Alguém conseguiu ver onde a bola caiu? Perto do boneco de neve! Bola! Isso mesmo! É essa aí! Muito bem, Pocoyo! E agora, finalmente, é a vez do Pocoyo bater! Lembre-se, Pocoyo, mantenha o olho na bola! Batida! Um viva para o Pocoyo e um viva por ter esperado sua vez! Certo, vamos lá buscar mais uma vez aquela bola. Tchau! Até breve! E aí vem as delegações de cada equipe. Todos estão prontos para os jogos. Obrigado, Fred. Vamos assistir a mais um episódio esportivo. Pato!
acerta a bola. Olá, Pocoyo. Muito bem. O que ou quem é isso? Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo quem é? É ele! Mas o que ela está fazendo? Uau! Veja só isso! Eu acho que a Ellie está brincando de golfe! Agora, Pocoyo, espere um pouquinho só! A Ellie já vai te mostrar como se joga! Pocoyo, joga! Pocoyo, joga! Pocoyo, Pocoyo, Pocoyo! Pocoyo, que tal se você prestar atenção na Ellie e ver como se joga? Ah, Pocoyo! Pocoyo sabe! É mesmo, Pocoyo! Como é que você vai aprender a jogar golfe agora que a Ellie foi embora? Opa! Não é tão fácil assim, não é? Ainda não deu certo, não é? Um trompete? Se você pedir para ela, eu tenho certeza que ela... Um regador de plantas? Poxa, Ellie, o Pocoyo precisa mesmo de sua ajuda. Ah, você teve uma outra ideia. Você gostaria de aprender a jogar golfe, Pocoyo? Bem, eu acho que tem alguém que pode te ajudar. Na verdade, ela já até se ofereceu antes. Você sabe de quem estou falando, Pocoyo? Ellie, ajuda, Pocoyo. Agora preste muita atenção, Pocoyo. Veja como a Ellie faz.
Bem? Eu acho que você está pronto para tentar. Espere um pouco, Pocoyo. Ah, minha nossa. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que ele está fazendo de errado? Está ao contrário! Sim! Você conseguiu, Pocoyo! Arremesso. Um viva para o Pocoyo e um viva para ver e aprender. Tchau, tchau. Até breve. Fred? Ah, não! O Fred sumiu! E agora ficaremos sem o âncora. Muito bem, Valentina. Vamos assistir a mais um episódio. Olimpíadas do Pocoyo. Sejam bem-vindos às Olimpíadas do Pocoyo. Vejam só, eles estão no aquecimento. Pato, Pocoyo e a Ellie. Muito bem, então. Senhoras e senhores, é com grande prazer que eu lhes anuncio a primeira corrida das Olimpíadas do Pocoyo. Agora, então, sem mais demora, vamos lá conhecer os corredores. Primeiro, o menino de azul, Pocoyo. Em seguida, ele é rápido e fala quack. É o Pato. E finalmente, é a própria dama de rosa, Ellie. Desculpe, Ellie. E agora, os corredores estão se preparando para o início da corrida. Muito bem, estão todos prontos? Em suas posições, preparar, vai! Oh, isso é uma surpresa! É uma competição de corrida em círculos! Vejam só como eles correm! Eu acho que nunca vi uma corrida assim antes! Quem será que vai aguentar correr por mais tempo? Aí está a Ellie desistindo da corrida. Agora quem será que vai ganhar? Oh, atenção! Que azar, Pocoyo! Parabéns para todos vocês! Que linda corrida! Então, será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo, o Pato e para a Ellie quem venceu a corrida? Pato, meus parabéns! Você venceu a corrida! O que foi, Pato? Ah, sim, seu prêmio! Bem...
que medalha fantástica! Agora, o que mais podemos competir? Alguma ideia? Competição de arrumação? Brinquedos na caixa, brinquedos na caixa. Poxa, que ótima ideia, Pocoyo! E a próxima competição é... Arrumação rápida! Arrumação rápida, isso mesmo! Em suas posições, preparar... Vai! Muito bem, Ellie. Tenho certeza que existe alguma coisa na qual você é o melhor. Na verdade, eu sei exatamente qual deve ser a última competição. Vai ser... uma competição de risos. Risos? Ah, e agora chegou o Octopus. Quem vocês acham que riu mais alto, mais longo e mais engraçado? É isso aí! O Pocoyo é o vencedor! Viu só, Pocoyo? Você não precisa ser o melhor em tudo, porque todo mundo é bom em alguma coisa. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Pequeno parque de diversões. Olá, pessoal. Vocês vão passear? Vocês vão ao parque de diversões. Mas que legal! Minha nossa! Acho que terão que esperar pelo próximo ônibus. Ah, aí vem ele! Bem, não fiquem preocupados. Ainda tem mais um ônibus hoje. E lá vem ele. Puxa vida. E era o último ônibus. Puxa vida. Hoje não tem parque de diversões. Mas podem procurar outra coisa divertida para fazer. Está tramando, Nina. Ah,
Muito bem, Nina! Muito bem! E agora, Pocoyo? Divertido. Mas parece que o pato não está se sentindo muito bem. Agora é a sua vez, Ellie. Muito bem, Ellie. Você construiu uma pista de obstáculos. Não se preocupe, pato. Você consegue. O pato quer mostrar para vocês a ideia dele para um brinquedo. Roberto, eu acho que o pato precisa de uma ajuda. Tenham cuidado! Vocês estão subindo muito! Mesmo uma ótima ideia. É sempre bom se divertir por conta própria, onde quer que você esteja. Tchau, tchau, até breve. Bela jogada. Olá, Pocoyo. Olá, Nina. Vejo que estão jogando tênis. Muito bem, Pocoyo. Você marcou um ponto.
E um ponto para a Nina. Ah, olá, Pato. Qual é o problema? Esses pontos não contam? Mas, Pato, por que não contam? Ah, eles não estão usando a bola adequada. Uma bola de basquete? Você tem certeza, Pato? Um ponto brilhante para o Pato. E o que foi agora, Ellie? O ponto não valeu? A bola não passou entre as traves? Mas que traves? Ellie pisou na linha? Mas que linha? Vamos lá, Pato. Você quer marcar um ponto, não quer? Patins? Minha nossa, mais uma regra nova. Acabou o tempo. Olha só que bagunça. E tudo isso para marcar só um pontinho. Bem, quem liga se alguém vai marcar um ponto? O mais importante é se divertir enquanto joga, não é? Minha nossa. Tchau, tchau. Até breve! O engarrafamento. É o Pocoyo. O que será que ele está fazendo? Ele tem um apito. Um semáforo. E um cruzamento.
O Pocoyo é um guarda de trânsito. Fantástico! E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Uma bicicleta. Bicicleta! Um ônibus. Um carro. Ora, Pocoyo. Carro. Tchau. Carro! Bem, boa noite. Puxa vida! Ninguém está prestando atenção no semáforo ou no apito. Vocês podem me dizer o que é isso? É um apito! Um apito, certo. E aquilo? Um semáforo! Certo. Luz vermelha significa pare. Uma luz verde significa siga. Essa não. Minha nossa! Vocês podem dizer ao pato o que é isso? Faixa de pedestre! Quando você for atravessar a rua, deve usar a faixa de pedestres. E agora é hora de Fred Mandou, aquela brincadeira maravilhosa onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred Mandou, sentar. É isso aí, todo mundo sentado. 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 Fred Mandou, levantar. Levantando, todo mundo levantando. Levantando, levantando. Fred mandou deitar. Deitado, deitado. Vamos todos nos deitar. Fred mandou. Acabou. Essa não. Isso não parece bom. O pato disse, por favor, seja nosso guarda de trânsito, Pocoyo. Vocês precisam prestar atenção no semáforo, na faixa de pedestres e no apito. Agora vocês sabem por que precisam de um guarda de trânsito. Bem melhor. Vamos cantar. Se você atravessar a rua,
Use a faixa de pedestre. Olhe para o semáforo. Use o apito do guarda de trânsito. Se você atravessar a rua, você é faixa de pedestre. Olhe para o semáforo, no seu apito do guarda de trânsito. Vamos jogar tênis. Olá, Pato. Isso é uma raquete? E uma bola? O que você vai fazer com isso? Tênis! Que divertido! Parece que a lagarta também quer jogar tênis. Ellie disse que você é pequeno demais para jogar tênis. E o vencedor é... o Pato! Contos de Fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo! O que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez, um dinossauro que queria ir para as Olimpíadas. Então, a amiga dele, a formiga, o ajudou a treinar. E ele teve de correr. E nadar. E pedalar. O dinossauro ficou muito cansado. Mas a formiga disse que ele precisava continuar. Então ele correu. E nadou. E pedalou mais. E então... ele venceu. Fim. Ah, será que vocês podem me dizer o que a Ellie está segurando? Uma raquete! É, uma raquete! Fantástico! Vocês podem me dizer o que é aquilo? É uma bola! Bola! Cuidado, lagarta! O Pato venceu de novo. Misturando figuras. Um triângulo. Triângulo. Um retângulo. Retângulo. Um oval. Oval. Triângulo, retângulo, oval. O que é isso, Pocoyo? Submarino! Ah, estou vendo. Você fez um submarino com triângulos, ovais e retângulos. Robô! Um robô. Vocês podem me dizer o nome dessas figuras?
que são estas? Triângulos! E estas? Retângulos! E estas? Ovais! São ovais! Maravilhoso! Triângulo, retângulo, oval. Que jogo emocionante! Quem fez isso? Lagarta? Vida. Veja só isso. A lagarta venceu. Acho que não é preciso ser grande para ser um vencedor. Um viva! Vamos cantar. Tênis, que jogo legal. Eu acerto a bola, eu marco um ponto com minha raquete. Tênis, que jogo legal. Eu acerto a bola, eu marco um ponto, venha jogar comigo. Acerto a bola, eu marco um ponto com minha raquete. Tênis é um jogo legal. Eu acerto a bola, eu marco um ponto, porque eu adoro jogar. Fabuloso. Rodas. Olá, Ellie. O que você tem aí? Uma bicicleta? Que maravilha! Espere! Veja essas rodas! O que é isso? Patinete! Um patinete? E que belo patinete! Você viu isso? Pato também quer passear. Um skate. Ótimo. Ah, que divertido. E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Um ônibus. Ônibus! Um avião. Trem. Ora, Pocoyo. Trem. Tchau. Trem. Bem, boa noite. Lagarta, cuidado. Vocês podem dizer à lagarta o que ela está usando? Bicicleta! Certo, uma bicicleta. E o que o Pocoyo está usando? Patinete! É um patinete! Um patinete, certo. E o que o pato está usando? Skate!
skate! É o skate! Um skate, muito bem! A lagarta disse que também quer passear. E agora é hora de Fred Mandou, aquela brincadeira maravilhosa onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred Mandou, andar para trás. Andar para trás é divertido. Opa! Fred Mandou, rolar. Vamos! Rolando no chão. Fred mandou pular. Isso. Todos pulando num pé só. Muito bem. Fred mandou. Acabou. Você não está se esquecendo de nada, lagarta. Capacete. Exatamente. Minha nossa. O skate é muito grande. O patinete também é grande demais. A bicicleta também é grande demais. Oh. Oh, pobre lagarta. Tudo é grande demais para ela. Você teve uma ideia? Veja, o pato está levando a lagarta no skate dele. E a Ellie está levando a lagarta na bicicleta dela. E agora o Pocoyo está levando a lagarta no patinete dele. Uau! Passear com os amigos é divertido. Vamos cantar. Se você puder andar de bicicleta, de patinete ou de skate, você pode ir onde quiser. Não importa se é perto, não importa se é longe o lugar. Se você puder andar de bicicleta, de patinete ou de skate, você pode ir a qualquer lugar. Não importa se é perto ou se é longe o lugar. Herói do Soninho. Olá, Soninho. E olá, Pocoyo! Oi! Uau! Veja só isso! Vamos todos bater palmas! O que foi, Soninho? Você acha que esse foi o melhor domínio de bola que você já viu na sua vida? Bem... isso é um elogio e tanto. Você acha que essa é a construção mais impressionante que já viu? Sem dúvidas, é uma obra muito bonita. Mas melhor que as pirâmides do Egito? Bem, se você acha, Soninho. O que é isso? Ah,
O Soninho achou o seu desenho muito especial, Pocoyo. Bem, sim, é claro que é arte. Mas melhor que a Mona Lisa? Bom... O que é isso? Um tapete vermelho? Minha nossa! Bem, acho que nada menos que isso seria suficiente para o herói do soninho. Oba! Olá, Pato. O Soninho disse que você já brincou o suficiente, Pato. Agora é a vez dele. Olá, Ellie. Ah, isso sim é divertido. O Soninho disse que empurrar o Pocoyo é tarefa dele, Ellie. Disse que está cansado, Soninho. Ele te encontra mais tarde. Oh, Soninho! Olá! Será que algum de vocês pode dizer ao Soninho quem ou o que está incomodando o Pocoyo? O Soninho! Você pediu para o Soninho ir embora. Você quer mesmo vê-lo novamente? Você vai precisar ver através desse telescópio. Triste. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que deixou o Soninho triste? Ele mandou ele embora! Mandou ele embora! Isso mesmo! Afinal, ele só queria ser seu amigo, Pocoyo. Pronto, pronto, Soninho. O Pocoyo não fez por mal. Ele só queria ficar um pouquinho sozinho. O que é isso? Um convite. Alguém quer que você vá a uma festa, Soninho? Esse foi um bom pedido de desculpas, Pocoyo. Como é? Você acha que este foi o melhor pedido de desculpas de todos os tempos? Um viva para o Pocoyo e um viva para o Soninho. Tchau, tchau. Até breve. Problema em dobro. Olá, Pocoyo. Oi. Deixe-me adivinhar. Você vai brincar de jogar bola. Pato, brincar. Não? Ah, vamos lá, Pato. É divertido. Parece que o Pato não quer mesmo brincar de jogar bola. Bem, o que você quer fazer, Pato?
Entendi. Você quer brincar na gangorra. Bem, e se você jogar bola com o Pocoyo e depois vocês dois vão na gangorra? Ah, você só brinca se for na gangorra. Ah, oi, Ellie. Brincar? Parece que o Pocoyo finalmente achou alguém para brincar com ele. Ah, não fique assim, Pato. Sabe, você pode ir lá brincar com eles. Não? Você vai ficar aí sentado se lamentando, é isso? Isso não parece ser muito divertido. Algum de vocês pode dizer ao Pato quantas pessoas é preciso para brincar na gangorra? Duas! Duas pessoas! Isso mesmo! O lance da gangorra é que você só consegue se divertir se tiver um amigo para brincar com você. O que foi, Pato? Você disse que você tem um amigo? Um amigo perfeito? Quem é? Mas isso é uma máquina! Ah, entendi! Esse botão liga a máquina. Minha nossa! Pato! Essa máquina fez uma cópia de você! Parece que agora você realmente encontrou o amigo perfeito, Pato! Alguém igualzinho a você! Minha nossa! Vocês dois querem brincar com a mesma coisa! Um outro pato? De que vocês vão brincar? Isso parece ser... melhor! Você está certo! Esses patos não se deram tão bem assim! Talvez esse seja perfeito. Aham! Regar as plantas, sua atividade favorita. Este pato gosta de regar as plantas tanto quanto você. Uma piada! Que maravilha! Ah, eu acho que esse pato já ouviu essa piada antes, Pato. Parece que esse pato quer assistir o seu outro canal favorito. Um outro pato. Minha nossa! A cópia do pato copiou a si mesma! Pato, será que essa máquina está mesmo te ajudando a ter o que você quer? Você acha que os outros patos são egoístas? Eles querem apenas brincar do jeito deles? Minha nossa! Acho que essa máquina realmente não foi uma boa ideia! Ah, Pocoyo, Ellie, o pato tem um... teve um probleminha aqui. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo e à Ellie onde está o problema? Atrás de vocês! Olhem atrás de vocês! Tem patos por todos os lados! Oh, eles estão fora de controle! O que nós podemos fazer? Pensem. Você teve uma ideia? Rápido. Por favor. Se apressem. Rápido. A máquina. É claro. Minha nossa. Vocês acham que o Pocoyo deveria apertar o botão e desligar a máquina? Sim. Aperte o botão. Rápido.
Que alívio. Brincar. Fantástico! Um viva para os amigos! Um viva por serem diferentes uns dos outros! O que é isso? Ah, meu Deus! Nossa! Tchau, tchau! Até breve! Aula de balé da Ellie. Oh, vejam! É a Ellie! Ai, que lindo! Vamos bater palmas para ela quando terminar? Você pode bater palmas também? Bravo! Belíssima! Para onde ela foi? Ellie, você estava maravilhosa! Simplesmente... O que foi? Ah, use a porta. Desculpe. Ellie, isso foi simplesmente maravilhoso. Os movimentos... Tão sublime. Posso até mesmo ver você sendo uma bailarina famosa no futuro. Bem, naturalmente... Você estará no meio de outros dançarinos? Você com certeza será uma estrela. Uma super estrela. Bom, não tenho tanta... Para onde ela foi agora? Ah, entendi. Atenção, pessoal. Ellie quer perguntar algo a vocês. Vocês gostariam de fazer parte da trupe de dança da Ellie? Oba! Ah, isso vai ser divertido. Lá vamos nós. Entendi. Aquecimento. Excelente. Pra cima, pra baixo. Pra cima, pra baixo. Pra cima. Eu acho que a Ellie quer que todos façam como ela. Lindo! Vamos todos tentar agora? Vocês podem tentar também. Caramba! Isso é adorável. Vamos lá. Vamos todos tentar. Minha nossa. Poxa vida, Pato. Ah, sim. Entendi. A Ellie quer que você fique ali, Pato. E ela vai pular em seus braços. Minha nossa. Eles estão todos fazendo o melhor que podem. Não é culpa deles se não conseguem dançar tão bem quanto você. Você tem alguma ideia de um movimento que eles possam fazer? Você quer que eles batam palmas juntos? Acho que a Ellie quer saber se você consegue isso, Pocoyo. Eu entendi. Você quer que eles batam palmas para você dançar? Ah!
Pocoyo. Parece que a Ellie está triste. Talvez você devesse tentar descobrir qual é o problema. Eu acho que a Ellie quer saber por que você não quer dançar com ela, Pocoyo. Muito mandão. Sabe, Ellie, os seus amigos não querem dançar se não estiverem se divertindo. O que vocês acham? Vocês acham que a Ellie devia tentar novamente? Sim! Tente de novo, Ellie. Ah, você tem uma dança nova para nos mostrar? Que legal! Ah, que lindo! Vejam só, isso é divertido! Oh, parece que estão quase terminando. Vamos bater palmas? Preparados? Bravo! Tchau, tchau! Até breve! Bolas de malabarismo. Hey, olá, Pocoyo! Olha só isso! O que a Ellie está fazendo? Será que alguém pode dizer para o Pocoyo o que a Ellie está fazendo? Malabarismo! É malabarismo! Sim, ela está fazendo malabarismo, Pocoyo! Parece muito divertido, não é, Pocoyo? Pocoyo, malabarismo. Minha nossa. Bem, é preciso muito treino para aprender a fazer isso, Pocoyo. Ellie, como você aprendeu malabares? Eu acho que ela vai te mostrar. Ah, então foi o Octopus que ensinou malabarismo para a Ellie. Vamos lá, Pocoyo. Não fique envergonhado. Sim, eu sei que fazer malabarismo é muito difícil, Octopus, mas o Pocoyo quer muito tentar aprender. Ah, você está imitando ele. Muito esperto. Pocoyo, você está com sorte. O Octopus vai te ensinar. Que interessante. Eu acho que o Octopus quer que você pule, Pocoyo. Oh, muito bem. Eu acho que o Octopus quer que você se enrole como se fosse uma bola, Pocoyo. Bem, veja por esse lado, Pocoyo. Você, sem dúvidas, está ficando bom em seja lá o que for que você esteja fazendo. Pocoyo, malabarismo. Ah, para que será que serve isso? Parece que o Octopus estava com calor. Malabarismo.
Aham, que interessante. Agora o Octopus quer que você abra e feche o guarda-chuva. O que será que ele está planejando? Muito bem, Pocoyo. O que é isso? Parece que a Ellie e o Octopus vão fazer uma apresentação. Eu acho que o Octopus quer que você ajude eles na apresentação, Pocoyo. Sim, você. Vai lá! Eu entendi por que o Octopus fez o Pocoyo treinar daquele jeito. Você é novo demais para fazer malabarismo, Pocoyo. Mas não novo demais para ser usado no malabarismo. Você pode participar e ainda ser a estrela da apresentação. Um viva para o Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve. Pocoyo acerta a bola. Olá, Pocoyo. Muito bem. O que ou quem é isso? Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo quem é? É ele! Mas o que ela está fazendo? Uau! Veja só isso! Eu acho que a Ellie está brincando de golfe! Agora, Pocoyo, espere um pouquinho só! A Ellie já vai te mostrar como se joga! Pocoyo, que tal se você prestar atenção na Ellie e ver como se joga? Ah, Pocoyo! Pocoyo sabe! É mesmo, Pocoyo! Como é que você vai aprender a jogar golfe agora que a Ellie foi embora? Opa! Não é tão fácil assim, não é? Ah!
Não, não. Pocoyo sabe. Ainda não deu certo, não é? Um trompete? Se você pedir para Ellie, eu tenho certeza que ela... Um regador de plantas? Poxa, Ellie, o Pocoyo precisa mesmo de sua ajuda. Ah, você teve uma outra ideia. Você gostaria de aprender a jogar golfe, Pocoyo? Bem, eu acho que tem alguém que pode te ajudar. Na verdade, ela já até se ofereceu antes. Você sabe de quem estou falando, Pocoyo? Ellie, ajuda, Pocoyo. Eba! Agora preste muita atenção, Pocoyo. Veja como a Ellie faz. Bem? Eu acho que você está pronto para tentar. Espere um pouco, Pocoyo. Ah, minha nossa. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que ele está fazendo de errado? Está ao contrário! Sim! Você conseguiu, Pocoyo! Belo arremesso! Um viva para o Pocoyo! E um viva para ver e aprender! Tchau, tchau! Até breve! Pitaco e a bola! Olá, Pocoyo! Oiê! Olá, Pato! Olá, Ellie! E o que os nossos amiguinhos vão fazer hoje? Hã? Vocês ouviram isso? Oh, vejam! É o nosso amigo, Octopus! Olá, Octopus! Oh, e vejam só o que ele trouxe com ele! Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo, Pato e Ellie o que o Octopus trouxe? Um taco e uma bola! Sim, ele trouxe um taco e uma bola com ele! E parece que o Octopus teve uma grande ideia. Todos podem brincar com o taco e com a bola. O Octopus está pronto para começar o jogo. Quem vai começar batendo? Ah, parece que o Pato vai ser o primeiro, Pocoyo. Ah, não se preocupe, Pocoyo. Todo mundo vai ter sua vez de bater na bola. Ellie, você também vai ter que esperar sua vez. Pobrezinho do pato. Mas o que é isso? Ah, é o Octopus. Ele está girando e... Espere, eu acho que é... Sim, é a tacada do Redemoinho Girador.
Oh, sim, esse é um dos jeitos de se bater na bola, Pato. Muito bem, Pocoyo. Buscar a bola é uma tarefa muito importante, principalmente quando se tem somente uma bola. Parece que agora é a vez da Ellie bater. Afinal de contas, ela também estava esperando, não é? Mas não se preocupe, Pocoyo. Você será o próximo. Nossa, que batida! Eu sabia que quando ela conseguisse bater na bola, ela iria bater muito bem. A bola está indo... Bem, parece que ela está indo... Ué, pra onde a bola foi? É a Sonequita. Talvez ela tenha visto a bola. Bem, isso parece a bola, Pocoyo, mas... Será que vocês podem ajudar o Pocoyo mais uma vez? Isso é a bola dele? Não! É um ovo, Pocoyo! Bem, isso é estranho. Um boneco de neve e umas bolas de neve. De que time será que ele é? Bem, você está vendo a bola em algum lugar, Pocoyo? Espere! Você ouviu isso? Que barulho é esse? O que foi isso? O que aconteceu? Eu acho que a bola acaba de cair. Você viu a bola, Pocoyo? E vocês aí? Alguém conseguiu ver onde a bola caiu? Perto do boneco de neve! Bola! Isso mesmo! É essa aí! Muito bem, Pocoyo! Porém. E agora, finalmente, é a vez do Pocoyo bater! Lembre-se, Pocoyo, mantenha o olho na bola! Que batida! Um viva para o Pocoyo e um viva por ter esperado sua vez! Certo, vamos lá buscar mais uma vez aquela bola. Tchau, até breve! Brincando de bola. Veja, aí estão o Pato e o Pocoyo. Olá, Pocoyo. Olá, Pato. Oiê. O que é isso com vocês? Alguém aí sabe o que é isso? Uma bola. É uma bola. Sim, é uma bola. É uma bonita bola, tão vermelhinha e redondinha. Essa bola é nova? Eu acho que a pequena Sonequita também gostou da bola. Olá, pequena Sonequita. Ah, como
Como é divertido ganhar uma bola nova, não é? Pocoyo, Pato, eu acho que a pequena Sonequita quer brincar com vocês. Ah, pobre da pequena Sonequita. O Pocoyo e o Pato acham que ela é pequena demais para brincar com a bola nova. Pequena Sonequita. Caramba! O que é que você vai fazer agora, Pocoyo? Para onde será que ela foi? Alguém aí pode dizer para o Pato e o Pocoyo onde está a pequena Sonequita? Em cima da árvore! Ah, não! Ela está voando embora! Como é que vocês vão conseguir pegar a bola de volta? Bem pensado, Pocoyo. A Poconave. Pequena Sonequita! Pocoyo. Minha nossa, não chore, pequena Sonequita. Vocês podem ajudar o Pocoyo e o Pato? O que eles deveriam fazer para deixar a pequena Sonequita feliz de novo? Deixar ela brincar! Viram só? Tem algo ainda mais legal do que uma bola nova?
fazer um amigo se sentir feliz. Pois bem, parece que os três estão se divertindo com a bola agora. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve!